pessoal do YouTube, meu nome é André, você está no canal do Colazo e... Morreu. E hoje nós vamos jogar o quê? Não sei. Você tá falando sério? Ih, rapaz. Não, brincadeira. Vamos jogar Farming Hunt. Partiu. Bom, o que é o Farming Hunt, pra quem nunca ouviu falar? Que eu acho que é meio difícil, mas enfim. Normalmente você está na pele de um animal de patas. Exatamente. E você tem que se misturar aos animais verdadeiros para que os caçadores não te encontrem e não te matem. E esse é o objetivo de um animal, se esconder e não ser morto. Você também pode começar sendo um caçador. Só que esse objetivo vai ser outro, assim encontrar os animais falsos e matá-los. E esses animais falsos se tornarão caçadores até acabar todos os animais. Ou se acabar o tempo e não matarem todos os animais, os animais ganham. Mas se os caçadores matarem todos os animais antes de acabar o tempo, os caçadores é que ganham. Eu não entendi o que ele falou. Então, vamos lá, né? Vamos ver como a gente se sai. Tem uma galera aqui nessa essa bagaça, vamos lá. Nessa essa paradinha. Onde, tio? Ih, comecei bem, ó, pessoal. Já comecei caçando, já. Caçar esses animal tudo aí. Daquele jeito, ha! Animal. Já que não dá pra ver nada daqui. Vamos esperar acabar o tempo ali. Atira a flecha nos coleguinhas aqui. Vai, briga, briga. Fight, fight. Eu estou sentindo uma treta! Opa. Olha só. Olha só, olha só. Só treta. Escondido aqui, não. Vasculhar, vamos vasculhar. Aqui não tem ninguém. Também não. Aqui também não. Eita. Aqui também não tem ninguém. Vamos ver se tem alguém aqui assim. Tubi. Tem alguém escondido aqui. Ah, pior que é que se for um animal pequeno, é difícil de encontrar, né? Vem aqui. Nada. Porco. Cavalo. Mais porco. Mais porco. Mais porco. Isso aqui não parece muito promissor, esse lado aqui. E é, vocês podem se esconder também. Não tem nada. Beleza. Vamos ver o galerê aqui, se tem alguém. Aqui não parece que tem ninguém. Celeiro, às vezes tem uns camaradas escondidos aqui. Aqui. Uma cabeça de uma galinha. Esse carinha tá se puxando. Tem ninguém aqui. Tá difícil, as. Tá 9-9, ó. Ó, diminuiu. 7 animais e 11 caçadores, pessoal. Diminuindo a diferença. Será que os caçadores ganham? Não matei ninguém ainda. Por quê? Eu sou muito bom. Acertou! Ah, miserável! Obviamente. Nossa. Cadê? Cadê? Onde estão? Onde estão? Onde estão? Onde estão?
Será que eles ficam jogando esses fogos de artifício? Só pra zoeira, né? A zoeira não tem limites. Uma gente aqui. Peguei um. Foi pra vala. Faleceu. Deixa eu ver aqui se eu acho outro. Tem alguém escondido aqui, né? Aqui também não. Faltam dois, pessoal. Bom, matei um, já fiz a minha. Já dei a minha ajuda. Falta um animalzinho. Falta só mais um animalzinho de pato. Vê onde é que pode estar. Aqui não está. Agora o problema é onde está? Vamos subir aqui. Aqui parece que não tem ninguém. Deixa eu ver, entrar aqui, vamos fazer a limpa. Já tem carinha aqui, acho que eu já deve ter olhado tudo. Aqui não tem ninguém também. Ah, cara, não acredito que a gente vai perder por um animalzinho. Tá de brinks. Aqui tem uma galerinha. Tacar a espada aqui. Não tem ninguém. Nossa, meu. Por um carinho. Que chinelagem. Não, os animais ganharam. Exatamente. Que merda. Cadê o carinha? Aparece agora. Aparece agora, tio. Tá comendo. Então vamos para mais uma rodada imediatamente. Sem perder mais tempo. Vamos ver se agora eu sou um animal. Um animal bonitinho. Mario. O que o Mario tá fazendo? Ah, uma veneração. Vamos venerar o Mario. Vocês conhecem o Mario, né? Esse que pegaram vocês atrás do armário. Ah não, velho. Que sacanagem com a minha skin, mano. Faleceu. Aqui nada. Galinha perdida aqui também. Ó. O porco fugindo lá. Vou tentar pegar ele aqui. Esse cara já não matou. Não tem nada. Porco maldito. Opa. Sei que eu tinha fugido ao meu aqui. Não.
Mas não. Bom, tá 11. As galináceas estão fervorosas. Tem lobo, tem galinha e tal. Uma suruba isso aqui. Putz, mano, fui nenhuma vez um. Um animal? Pois me acho com cara de caçador, ou eu não dou pra animal. Acertou! Ai ai. Os caras se escondem. Ai, difícil. Ah, tu viu uns bichos meio estranhos? Já acho que é o jogador. Flecha ali. Tô louco. Aqui não tem nada. Complicado isso aqui. Falta 5 animais, pessoal. Meu Deus. Nossa, é mais. É difícil com esse monte de vaca assim. Olha o totozinho da vaca. Na verdade é semente de cacau, eu acho. Mas acho que tá fazendo trabalho de um totozinho. Aqui não tem nada. E também não. E também não. Que merda, hein? Pedindo dicas ali. É complicado. Opa. Opa. Eu vi uma flecha. Vamos um upgrade aqui. Aqui nada. Difícil, né? Ó, tá um cara furioso aqui. Eles bateram nele. Aqui tem mó galinha. Ele faleceu. Ele também não é. Então, bora. Vem aqui. Vamos lá. Falta 3 animais. Não vai dar tempo. Acho que dessa vez eles vão ganhar. Dessa vez, os animais vão ganhar. Hein? Será que é, meu? Que droga, que a gente vai perder. Acontece. Enfim. Bom, galerinha. A gente perdeu, né? Enfim, amor. Acho que eu matei. Não sei se matei um, acho. Não sei, não me lembro agora. Mas, bom. Ganhei um. Perdi outro, né? Tá. 50% de aproveitamento. Não. Você é burro, cara. Que loucura. Como você é burro. E é isso, pessoal. Deixa eu visualizar pra vocês aqui. É isso, galerinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já sabem, cliquem em gostei se gostaram.
Seus meus favoritos. Se inscreva se ainda não é inscrito para receber as atualizações do canal. E aguardem o próximo vídeo. Então, até a próxima e valeu! Valeu, valeu!